Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta terça-feira já está no ar. E a insegurança no centro da capital continua. De janeiro a junho deste ano foram registrados 3 mil casos de roubos e furtos no local. Quem passa por lá teme ser mais uma vítima. A violência no centro da cidade é uma preocupação para quem trabalha, estuda ou mora na área. Os assaltos acontecem em qualquer horário. Temos notícia que todo dia rouba loja e quanto mais chegam na próxima às festas, aumenta o movimento, né? A tendência é sempre aumentar o roubo. De acordo com a Polícia Militar, aproximadamente 60 mil pessoas passam pelo centro de Manaus diariamente. Segundo as informações da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, mais de 1.600 casos de furtos já foram registrados de janeiro até junho deste ano e mais de 1.400 de roubo. Os assaltos acontecem nos ônibus em horários de pico por volta das 6 da tarde até as 8 da noite. A polícia nos informou que as pessoas também facilitam bastante a ação dos bandidos, com celular na mão, mulheres com bolsa à mostra. E é o que acontece. Tem uns que pegam aqui na garganta e o outro vai examinando tudo. Já vi coisas terríveis aqui. É insegurança total, ônibus lotado. No centro existem diversas unidades de faculdades. É aí também que os assaltantes agem, na hora em que eles estão voltando para casa, em pontos de ônibus e áreas escuras. Eu já presenciei assalto assim, perto de mim, já bem na minha frente. O rapaz assaltou. É demais, eu tenho um morro de medo de vir para cá. A polícia trabalha para diminuir o índice dos assaltos. E a polícia investiga corpo de mulher encontrado no distrito industrial. A vítima foi cortada ao meio. O corpo estava neste lixão a céu aberto, no local conhecido como Pista da Raquete, no Nova Vitória. A vítima aparenta ter de 50 a 60 anos e foi deixada embaixo deste sofá. Até o momento, as investigações não apontaram nem autoria e nem identificação certa da vítima. O tronco e braços não apresentavam escoriações, mas a cabeça estava machucada. Moradores da área não reconheceram a vítima e a polícia acredita que o crime tenha ocorrido durante a madrugada. Chamaram para reconhecimento, eu acredito que não é da área não. A polícia continua as buscas para encontrar a parte inferior do corpo. A perícia vai identificar também que tipo de arma foi usado para esquartejar a vítima. Muito no início da investigação e a gente vai deixar a perícia trabalhar para poder fazer algum possível análise. A mulher tinha os cabelos avermelhados. Qualquer informação que possa ajudar a identificar o corpo dela pode ser repassada ao Instituto Médico Legal ou para o 181 da Polícia Civil. A polícia apresentou um suspeito de planejar um homicídio em um shopping na Zona Sul. Os dois homens que aparecem nesta imagem são Gabriel Fernandes, o Gabrielzinho, de branco, e Valci Batista, que está de azul. A vítima, Eberson Monteiro, está nesta outra imagem, nesta lanchonete. Ele senta e logo depois percebe a chegada dos suspeitos. Tenta fugir, mas é alcançado pela dupla. Esta câmera mostra que os dois criminosos saem do shopping e correm em direção à vítima. Durante as investigações, a polícia conseguiu chegar até este suspeito. Ele é Tiago do Amaral e não aparece nas imagens. Segundo a polícia, foi Tiago que armou a emboscada para Eberson. Por isso, marcou um encontro no estacionamento do shopping, com a promessa de que tinha uma arma para vender. Na delegacia, ele disse que planejou o crime porque a vítima teria o ameaçado de morte. O fato se deu porque o pesadelo anda ameaçando as pessoas que são das facções rivais. E isso pode pôr em xeque, né, o trabalho ilícito deles no tráfico de drogas no local. Ainda segundo a polícia, Tiago era amigo de infância de Eberson, mas faziam parte de facções criminosas rivais que atuam no Crespo. A vítima tinha saído há pouco tempo da cadeia. Eberson respondia por dois homicídios e um roubo. Em Presidente Figueiredo, três candidatos lançaram as prévias para disputar as eleições deste ano. Jackson Salvaterra traz as informações.
Aqui em Presidente Figueiredo, três candidatos irão concorrer ao cargo de majoritário este ano. Pelo PSB, Neilson Cavalcante vem para sua reeleição. Pelo PSDB, Márcio Cunha. Já pelo PDT, Romeiro Mendonça. Esta é a primeira vez que uma eleição municipal é disputada através do voto biométrico. Vale ressaltar que Presidente Figueiredo foi o primeiro município a aderir à biometria. 20.006 eleitores estão aptos a votar nesta eleição. O eleitor que ainda não pegou seu título tem até o dia 29 de setembro para se dirigir até um cartório eleitoral e retirar a segunda via. Eu volto com você aí no estúdio. Conheça um pouco a história de uma atleta amazonense que vai disputar a Paralimpíada no Rio de Janeiro e um outro atleta que já passou por aqui e faz sucesso no esporte. 34 anos, professora e apaixonada por esporte. Isso tudo parece comum, mas Laiana tem um diferencial. Ela é a única para-atleta amazonense que joga na seleção brasileira de voleibol sentado. Ele me chamou posteriormente, apresentou lá para a turma, dizendo, olha, a Laiana tem todo o perfil para fazer o teste com a gente na seleção brasileira e nós vamos dar essa chance, essa oportunidade para ela. Aos 18 anos, Laiana sofreu a síndrome de Guillain-Barré, uma doença que inflama os nervos e leva à fraqueza muscular. Por isso, ela tem dificuldade para movimentar uma perna. Até porque eu já havia desistido, né? Assim que eu tive a síndrome, eu tive todo um percurso, né, para poder conseguir voltar a andar. E assim, quando surgiu a oportunidade de fazer educação física, eu jamais imaginaria, né, fazer educação física para ser atleta. Jamais. Alex é um dos alunos de Laiana e tem a professora como exemplo de vida. Ela é o meu espelho, assim. Eu acho que eu também vou entrar para as Olimpíadas quando eu crescer futuramente. E para quem pensa que a modalidade é só para pessoas com deficiência, se engana. Anne conheceu o voleibol sentado por meio de Laiana. Logo quando a professora começou a explicar, eu achava bem difícil pelo fato de ser sentado e nós não podermos tirar o nosso quadril do chão. Mas aí depois de um tempo a gente foi vendo que é o esforço da pessoa, como a professora mesmo fala. O esforço dela leva ela a isso. Ela quase desistia do esporte, mas percebeu que a deficiência era menor do que a sua força. E hoje ela já está pronta para competir na Paralimpíada a partir do dia 7 de setembro no Rio de Janeiro. E não para por aí. A para-atleta já fechou contrato com o SESI de São Paulo e no próximo ano vai morar na capital paulista. Eu sinto uma necessidade. Qual a necessidade? Que a gente engrandeça mais o paradesporto no Amazonas, que a gente possa aumentar mais essa audiência para o paradesporto, né? Acabamos de conhecer a história da Laiana e, assim como ela, um outro para-atleta do Rio de Janeiro já faz história e é considerado o melhor para-atleta no tiro de arco. Mas se ele é carioca, o que ele tem a ver com o Amazonas? É isso que vamos saber agora. Francisco Maciclédes Barbosa Cordeiro, de 29 anos, sofreu um acidente de carro em 2009. Ele teve uma lesão na coluna e perdeu parte dos movimentos de uma das pernas. E mesmo com dificuldades, em 2010, ele começou a disputar o tiro com arco e hoje coleciona conquistas na modalidade. E a principal foi o Mundial Paralímpico. Mesmo assim, Francisco não tinha muito apoio. Aí o jeito foi via Manaus. Primeira dificuldade dele de treinar no local onde ele treinava no Rio de Janeiro, tá? Ele tinha dificuldade de locomoção, como ele é uma pessoa com deficiência, então ele tinha algumas dificuldades de locomoção. Então ele tinha um tempo muito grande de deslocamento. Fazia com que ele treinasse pouco tempo, porque o restante do tempo era de deslocamento. Depois desse trabalho feito aqui na cidade, ele foi convocado para representar o Brasil. E mesmo depois de ter voltado para sua cidade natal, o para-atleta ainda tem contato com os profissionais daqui. Ele gosta muito de Manaus. Esses dois anos, quase dois anos, mais de dois anos que ele conviveu aqui, realmente ele fez muitos amigos, fez um relacionamento muito grande de convivência com os outros atletas que nós temos aqui. Todas as viagens que nós fazemos para campeonatos brasileiros, mas havia uma interação muito grande. Eu tenho certeza que ele tem um pedacinho de Manaus no coração dele. Laiana e Francisco são de modalidades diferentes, mas têm algo em comum, a superação. São 10 horas e 10 minutos, o Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 10h50. Espero você.